Olá, minha gente do Gruí Região. Estamos começando o nosso TJ Regional deste feriado, dia 21 de abril, onde destacamos para você. Moradores da Matriz da Conceição pedem fiscalização. Aeroporto de Tucuruí pode receber voos a partir do segundo semestre. Clube de Mães promove Sopão Solidário. Esse é o nosso TJ Regional, que já está no ar. Clube de Mães do bairro da Jaqueira começa a promover sopão para a comunidade. A associação do Clube de Mães aqui do bairro da Jaqueira está fechada há quase um ano em decorrência à pandemia. Mas um grupo de pessoas resolveu se reunir e promover diversas ações aqui no bairro. Entre eles, o sopão, que deve beneficiar dezenas de famílias aqui no bairro da Jaqueira. Nós se reunimos em 7 senhoras... e vamos começar um projeto, né? Então, esse projeto, a partir de sábado, para a gente dar uma sopa, a partir das 5 horas da tarde, no sábado. Um sábado sim, outro não. Então, quem estiver escutando a gente, que puder ajudar a gente nessa sopa, que quiser ingressar nesse projeto, a gente vai aceitar. A gente fica muito grato com quem esteja, quem puder ajudar a gente, né? Entre os projetos está o Primeiro Solidário, que visa arrecadar alimentos para serem doados a pessoas carentes do bairro. Primeiro Solidário, a gente vai funcionar que a gente queria montar uma cesta básica, né? Quem puder doar uma, ou quem não puder doar a cesta inteira, que o alimento não perecível, o macarrão, um feijão, sabe? O óleo, a gente está aceitando. Quem puder doar para a gente, o nosso endereço é o Clube de Mães da Jaqueira. É só chegar aqui que sempre vai ter gente disponível para receber. E a gente agradece muito quem puder ajudar a gente nesse projeto. O Clube de Mães está precisando ser reformado. E para arrecadar fundos, eles irão fazer uma feira de pechincha e contam com doações de roupas e outros objetos usados. Quem puder doar para a gente roupa que já não lhe serve, sapato, o que você puder doar para a gente também é bem grata às pessoas que puderem ajudar a gente nesse projeto. E aí vai estar ajudando a reforma aqui do Clube de Mães. A reforma do Clube de Mães, porque nós estamos com uma pendência da metade do barracão para trás, que está muito feio. A gente estava quase conseguindo uma reforma, mas com a pandemia não conseguimos. Então, para isso, a gente tem que lutar, né? Fazendo um bazar, fazendo alguma coisa, que com essa pandemia está difícil. O bairro passará por eleição no próximo dia 25 de abril. Se Deus quiser, nós estamos programando para o dia 25 agora de abril, né? Que vai ser das 8 à 1 da tarde, né? Por causa da pandemia, então como é só uma chapa, a pessoa que está programando a eleição deixou que fosse das 8 à 1 da tarde, né? Então eu te convido a todos os moradores do bairro da Jaqueira para virem votar, né? Que tem que dar coro, né? Mesmo que seja uma chapa, mas a gente precisa de voto. Então, a gente reuniu aqui junto com o Clube de Mães da Jaqueira, nós formamos um grupo, né? Essa chapa, o nosso grupo está bem bonito, bacana, né? Tudo reunido. Então, a gente quer que venha nos acompanhar, que eu já sou, se eu ganhar, é pela terceira vez já presidente da associação, né? Então, eu reuni um grupo para nós trabalhar, para ajudar o nosso bairro, porque a Associação de Jaqueira, nós não temos clube. Onde era nosso clube, hoje é o Colégio Padre Pedro Herman da Jaqueira, né? Nós temos lá embaixo, que é da Conceição, mas ninguém mexe lá. Só precisa que é desse barracão. Então, nós temos que trabalhar para ajudar aqui o barracão e a nossa comunidade. Porque para nós aqui na Jaqueira, na nossa comunidade, um grupo também, né? A comunidade jaquerense, nós temos, graças a Deus, unido. Te procura de um, de outro, mas faz a força para ajudar o nosso bairro. Então, me convidaram, aí eu vim para cabeçar a chapa como presidente. É importante que a pessoa, quando vier votar, né? Saiba dos cuidados que nós precisamos ter com relação à questão da pandemia. Isso, tudo com máscara. A gente vai ter também o nosso cuidado aqui da porta, porque aqui dentro vai ficar só a rotação. Lá fora o pessoal vem, entra um, sai, entra outro, para não dar aquele tumulto, né? A gente está pedindo que venha, porque a nossa Jaqueira também está um bocado de tempo sem presidente, né? Então nós precisamos animar o nosso bairro, cuidar. Porque eu gosto de trabalhar, eu gosto de puxar a equipe para nós trabalhar, entendeu como é que é? Então todo mundo está fazendo uma força, nosso grupo está bom, graças a Deus. Eu
Convidei meu amigo Alencar lá de baixo também para nos ajudar. O Lourinho aqui do escritório Fernandes, né? A nossa equipe está boa. Te prepara, Tucuruí, já começamos a contar os dias para a abertura do Mix Atacarejo na cidade. A loja que está sendo preparada vai ser completinha para você. É dia 22 de abril, tá chegando a hora. Vai ter açougue, vai ter peixaria, vai ter padaria, hortifruti e muitos outros setores entregando produtos de qualidade diariamente produzidos ou embalados do jeito que você gosta. É claro, com os menores preços, garantia de economia todos os dias. Tá chegando a hora de aproveitar. É no dia 22 de abril, a loja vai abrir as portas e todos os colaboradores estarão com o coração aberto para Tucuruí e para receber você. É o seu novo lugar de fazer compras. Aguarde que o grande momento está chegando. O aeroporto de Tucuruí passa por reforma e a previsão de fazer voos comerciais já é para o segundo semestre de 2021. De acordo com Alan Ribeiro, secretário de Planejamento e Desenvolvimento Econômico, a reforma do aeroporto de Tucuruí foi uma determinação do prefeito desde o final do ano passado. O nosso gestor municipal pediu para priorizar, né, e reestruturar o nosso aeroporto regional de Tucuruí, para que possamos realmente abrir as portas da nossa cidade e trazer não só renda, mas como também priorizar o turismo, né? Tanto abandonado aí durante 10 anos, né? O local vem recebendo reforma e equipamentos para que os voos comerciais voltem a ser uma realidade em nossa cidade. Isso, nós estamos trabalhando hoje, acabamos de receber uma notícia excelente, né? Que nós vamos receber novamente o balizamento. Já estamos trabalhando para receber os outros equipamentos da Secretaria de Aviação Civil também, em conjunto com o governo do estado. E hoje nós estamos trabalhando nas cercas e na parte operacional do aeroporto. A empresa Azul já informou que tem interesse em fazer voos comerciais para Tucuruí. Isso, hoje nós vamos finalizar as instalações do prédio, né, para receber as empresas. Já recebemos uma excelente notícia que uma empresa Azul quer operar novamente em nossa cidade. E hoje nós estamos com os trabalhos na pista e no prédio para receber a empresa. O aeroporto de Tucuruí está passando por uma grande reforma, tanto na parte interna quanto na parte externa. Salas de embarque e desembarque, todas sendo reformadas. E também a pista será o próximo passo. Mas um dos grandes problemas que eles vêm enfrentando é com relação ao lixo que moradores jogam aqui nas proximidades do aeroporto, o que atrai muitos animais, principalmente os urubus. E isso compromete tanto o pouso quanto a decolagem das aeronaves. Isso. Na verdade, hoje, nossa maior dificuldade é o controle, né? Porque nós acabamos de limpar as vias, né, para receber tanto as vistorias da ANAC quanto os voos que nós estamos recebendo aqui, que são os voos diários de UTIs aéreas, né? Nós temos hoje uma média de 6 a 8 voos que estão aí tentando decolar e aterrizar, mas as pessoas hoje, elas estão diariamente jogando lixo, né, em volta, em torno da pista, nós acabamos que isso gera um risco muito grande. E nós precisamos priorizar e fazer um pedido à população para que isso não aconteça, porque nós estamos trabalhando dia e noite para trazer os voos comerciais novamente. Nós precisamos estar aptos a essas vistorias, né? A retomada de voos comerciais está prevista para o segundo semestre deste ano. Nós estamos com a previsão para julho ou final desse ano, né? Devido à pandemia, nós tivemos um atraso, mas que isso não gera nenhum risco de hoje nós temos um voo comercial. Hoje nós temos praticamente uma tratativa já fechada com a empresa e, se Deus quiser, nós vamos ter êxito, né? E vamos voltar a operar com esses voos. Atualmente, o aeroporto está recebendo uma média de 10 pousos e decolagens comerciais, mas são pousos emergenciais, só para atender pacientes de Tucuruí e da nossa região. Isso, hoje nós temos voos diários de UTIs aéreas, recebemos hoje aqui em média de 8 a 10 voos. Ontem nós recebemos 10 voos e um dos bombeiros que levou um bombeiro civil para o hospital. Então a importância
desse aeroporto estar funcionando hoje é muito alta, né? Nós precisamos dele porque nossa maior dificuldade hoje é receber empresas, outros empreendimentos que precisam dessa logística, né? E por isso que nós estamos tentando abrir as portas novamente em Tucuruí. Moradores da rua Matriz da Conceição pedem apoio da CTTUC para evitar acidentes com caminhões. O caso ocorreu no final da tarde de ontem. Um caminhão subia aqui a via Matriz da Conceição, que dá acesso ao bairro Jardim Paraíso. Mas, pouco antes de chegar na cabeça da ladeira, ele não conseguiu concluir a subida e ficou atravessado na via. Moradores ficaram assustados e pedem apoio da companhia de trânsito para resolver esse problema, já que, segundo eles, não é a primeira vez que acontece. É perigoso, né, essas carretas pesadas. E eu, nesse momento, eu faço um apelo para a CTTUC, que coloque uma placa aqui subindo a Matriz Conceição. Cargas pesadas não subir aqui nessa ladeira, que vai até o Jardim Paraíso, que dobre para Siqueira Campos, que fica mais viável para eles. Na tarde de ontem, inclusive, uma carreta ficou atravessada aqui. Foi, sim, ficou atravessada, pegando aqui a casa do meu vizinho Mauro. E após a casa dele, descendo, tem uma cadeirante, que é a minha vizinha, que faz fundos com a minha casa, né? Então isso é de extrema, assim, preocupação, porque nós corremos risco, né? E nós que podemos correr, corremos risco. E quem não pode correr, que é uma cadeirante, né? Então fica aqui o meu apelo, né, para as autoridades, para a CTTUC, né, vir aqui fazer esse reparo, ver as condições que são, né, e colocar a placa aqui proibindo cargas pesadas. Segundo a moradora, não é a primeira vez que isso acontece e o medo de terminar em uma grande tragédia só aumenta. É uma travessa que é Matriz Conceição, mas só que ela é bastante movimentada. Não só pelas pessoas que frequentam a feira, mas como moradores de Beira Rio, de Jardim Paraíso, Getate, Nova Conquista, enfim, vários moradores que fazem esse trajeto aqui. Então ela é muito movimentada. Ainda segundo Concita, vários outros acidentes já aconteceram no local. Vários acidentes já aconteceram. Assim encerramos a edição de hoje de nosso TJ Regional, agradecendo a você o carinho e a audiência e a toda a nossa equipe pelo maravilhoso trabalho no dia de hoje. Uma boa noite e até amanhã, se a Altíssima assim nos permitir. Até lá.